noite a todos. Vamos dar início à nossa reunião. Está aberta a sessão extraordinária da Assembleia Municipal de Valongo, de 9 de janeiro de 2023. A mesa da Assembleia Municipal deseja um bom ano de 2023 a todos os presentes que estão a assistir e aqueles que, ou melhor, que estão presentes aqui na sala e que estão a assistir em casa através da comunicação dos meios audiovisuais. Começo por cumprimentar os colegas da mesa da Assembleia, o Sr. Presidente da Câmara e na sua pessoa as senhoras e os senhores vereadores. Cumprimento os colegas da Assembleia, funcionários da Câmara, comunicação social, munícipes presentes e aqueles que em suas casas nos seguem através dos meios audiovisuais. Peço à Sra. Primeira Secretária o favor de verificar se temos quórum para esta Assembleia. Boa noite. A Vila de Vilas Boas. Tá. Agostinho Silvestre, também já vi. Alfredo Sousa, sim. Ana Cláudia Almeida, também. Ana Bela Sousa, também. Armando Baltazar, presente. Carla Marques. Não, ainda não chegou. Ok. Catarina Lobo, também está. Cátia Lima. Cláudia Lima. Daniel Felgueiras, também está. Daniel Feliz. Ainda não chegou. Ok. Esperança Teixeira. Está. Fernando Ferreira, também. Fernando Barbosa, também está. Hugo Padilha, ainda não chegou. João Palpério, está. João Morgado, também está. João Nunes, também está. Joaquim Garcês, também está. Jorge Silva, está. Luís Caetano, também está. Madalena Oliveira também está presente. Maria Trindade Val também está. Mário Rui está. Pedro Fernandes está. Rogério Palhau está, está ali. Rui Abreu está ali também. Sónia Sousa está. Sónia Coutinho também está. Tiago Dionísio também. Portanto. Entretanto, Carla Marques ainda não chegou. Daniel Feliz também ainda não chegou. E o Padilha também não. Portanto, estão a faltar três pessoas. Temos quórum. Temos quórum, portanto, vamos prosseguir com a Assembleia. A ordem de trabalhos foi afixada em local próprio e enviado para todos os participantes desta Assembleia, pelo que evito, digamos, a sua leitura. E passamos ao primeiro ponto, intervenção do público. Não sei se há alguém que se inscreveu, não há? Não havendo. Passamos, então, à ordem do dia. Esta, por ser uma sessão extraordinária, não tem período antes da ordem do dia. E na ordem do dia temos um ponto para discutir, prorrogação do prazo da suspensão parcial do PDM de Valongo e estabelecimento de medidas preventivas para o regime dos espaços de atividades especiais, EE.2. Estabelecido pelos artigos 40º e 41º do Regulamento do PDMV, envio de proposta à Assembleia Municipal de Valongo para aprovação. Peço aos membros que queiram intervir sobre este ponto o favor de se inscreverem. Alguém que queira usar da palavra sobre este ponto?
havendo ninguém, se é deputada, Sónia Sousa, faça o favor de usar a palavra. Nós vamos votar favoravelmente a suspensão do PDM, mas temos uma dúvida, que é, após o término desta suspensão, qual é o plano que a Câmara tem para fazer face ao problema que está por base nesta suspensão? Obrigado, Sra. Deputada. Mais algum deputado quer intervir-se ou pedir algum esclarecimento? Sendo assim, dou a palavra ao Sr. Presidente da Câmara. Bem, boa noite, senhores, Sr. Presidente, senhores e senhoras deputadas, senhores membros da Câmara, vereadores, público presente. A todos um bom ano, antes de mais, quer aos que estão aqui presentes na sala, quer aos cidadãos que nos acompanham a partir de casa ou dos dispositivos eletrónicos. O que é que nós vamos fazer? Este pedido de prorrogação tem a ver, como é explicado na informação, com a necessidade de... Portanto, nós ainda não concluímos a revisão do Plano Diretor Municipal. Está, é público, é um processo que tem alguns atrasos, não só aqui, em todo lado, mas, portanto, concluindo a revisão do Plano Diretor Municipal, resolvemos esta questão. Esta questão, portanto, nós precisamos de mais tempo para que estas medidas sejam, digamos assim, articuladas no quadro do processo de revisão do Plano Diretor Municipal. E nós estamos no processo de revisão do Diretor Municipal, nós contamos que haja a consulta pública ainda este ano não, verão, e terminar o processo de revisão do PDM ainda este ano. Portanto, é isto que está em causa. Tem havido muitas dificuldades nos prazos com a questão da pandemia, houve prorrogação de prazos, mas não tem sido fácil, não tem sido nada fácil. E, portanto, usamos este mecanismo que é a possibilidade da prorrogação, que foi também viabilizada e aprovada pela CCDR. Depois deste esclarecimento, Sr. Presidente, mais algum membro da Assembleia quer intervir? Não havendo, coloco em votação este ponto. Quem vota contra? Quem se abstém? Muito obrigado, podem descer. Aprovado por maioria, com 0 votos contra e 6 abstenções. 5 do Grupo Municipal do PSD e 1 do Grupo Municipal do Chega. Para que aquilo que acabamos de votar possa ter efeitos de imediato, coloco em votação a minuta de deliberação que acabamos de tomar. Quem vota contra? Quem se abstém? Aprovado por unanimidade. Não havendo mais assuntos a tratar e com o desejo da continuação de uma boa noite para todos, encerro esta sessão extraordinária da Assembleia Municipal de Valongo.